Vai ter mudança no calendário de pagamento do IPVA, senhor Almir Costa? Conta pra gente, boa tarde. Vai sim, senhora Luciana. Boa tarde, Lucílio. Boa tarde aos nossos telespectadores. E a mudança é boa, porque o prazo foi esticado um pouquinho. O pessoal tinha que pagar agora em fevereiro, março, mas agora vão ter um prazinho maior. Vamos ver aqui na tela como é que ficou essa situação para o nosso telespectador entender. Primeira parcela para a placa final 3 vencia dia 3 de março, na próxima quinta-feira. Foi prorrogado, então, esse pagamento para 4 de abril. O pessoal ganhou um pouquinho mais de um mês de prazo para poder pagar. A segunda parcela, porque o IPVA ele pode ser parcelado em 3 vezes, primeira, segunda e terceira parcelas. A segunda parcela para a placa final 1, antes o vencimento era hoje, dia 24. Agora é dia 2 de maio. O pessoal ganhou 2 meses praticamente aí de prazo para poder pagar. No caso da placa final 2, para a segunda parcela, o vencimento era antes 3 de março, agora é 3 de maio, portanto tem um prazo um pouco maior. Em todas as situações, placa final 1, 2 e 3, o dono do veículo, seja moto, seja carro, caminhão, ônibus, tem até junho para fazer a quitação. Houve essa prorrogação, mas todo mundo tem que quitar o imposto até o mês de junho. Agora, uma outra boa notícia, Luciana, que vai acontecer em breve... Só antes de você mudar, perdão, Almir, é porque esse calendário já vai ser postado imediatamente lá no nosso Instagram para as pessoas conferirem novamente. É o @TV Serra Dourada. Pode dar uma consultada e lá tem inúmeras informações também para que você sempre fique ligado. Vamos lá, inclusive, Almir. Essa arte vai estar lá para você entender melhor e não perder o prazo, não ter problema de ser multado, tal, de ter que pagar juros por conta de atraso. A outra boa notícia que eu ia falar era o seguinte, porque o governo do estado mandou para a Assembleia Legislativa, que volta os trabalhos legislativos na próxima quinta-feira, dia 3, mandou para lá um projeto para prorrogar o pagamento do... Aliás, prorrogar não, parcelar o pagamento do IPVA em até 10 vezes. Hoje, são apenas 3 vezes. Se esse projeto passar na Assembleia a partir da semana que vem, você vai ter praticamente o ano inteiro para poder pagar o IPVA e não pagar de uma vez, que pesa tanto, né, no bolso da gente, você ter que arcar isso de uma vez só. Então vai ser isso, vai ser igual, por exemplo, o IPTU, que apesar dos problemas que a gente está tendo aqui em Goiânia, você pode parcelar durante todo o ano. Então, assim, você vai pagar uma parcelinha menor durante o ano e o peso vai ser menor no seu orçamento. Se isso passar na Assembleia, vai ser muito bom para todos nós. E aí, passando, a gente, claro, noticia aqui no Jornal do Meio-Dia. Daqui a pouquinho você volta, Almir. Okay. Valeu, obrigado.